disse que vai sair um adicional para todos os funcionários com mais de 15 anos de casa. Jura? Juro, eu ouvi uma conversa do chefe. Ai, lembrei logo de você, cara. Obrigada. Um dia você também chega lá. Bom, eu vou voltar para minha mesa. Parabéns.
bagunçada. Vai, Clara, vai. Mesmo.
pelinhos em todo o peito. Não, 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 meu peito tá ótimo. Não, meu peito tá ótimo, meu peito tá ótimo. Os pelinhos do nariz, hein? Imagina você na cama com seu namorado, você por cima e ele por baixo. Não, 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 não. A gente nem trepa. Calma, calma. Vamos passar só um creminho pra terminar. Que é isso? Que é isso? Calma. Que a senhora tá fazendo? Fique calma. Que a senhora tá fazendo? Agora você vai ter. A senhora é louca? Me solta! Me larga! Me solta! Thank you.